Também. Bora, bora. Vamos agora voltando aqui pra 250. Ô, oh, Chupetão, se puder mandar o link de novo, o novo link lá na, no, no, nos grupos aí, fica agradecido. Uhum. Tô pegando aqui. Penúltima bateria da noite. 250B. A oba? Eu vou sair aqui. Quando acabar, eu volto. Fechou, fechou, fechou. 250B vai largar agora. Eu vou no burner, hein? Acho que o burner vai fazer esse roll-shot. Vamos lá, vamos lá. Vai começar 250B agora. Pro giro, pro giro, pro giro, pro giro, pro giro, pro giro! O tem Pino! PV com e vem na ponta! Será que ele leva a primeira? É o Fagundes versus o Marquinho. Vamos ver quem leva essa. Opa! Câmera errada. Fa Marcos sai na primeira colocação. Fagundes dá uma erradinha uma ali. Fica na, na segunda colocação. O Marco, o, o, o bonde o forte dele, anda de 250. Vamos ver agora se ele faz o juiz e abre do segundo, do, dos das próximas colocações. Vamos ver se atualiza aqui nessas primeiras voltas. A pista é bem longa. Fagundes para a segunda colocação. O Cris Madalena anda muito bem. 250 vem aqui na terceira colocação. Pedrinho na quarta colocação. Pedrinho tá no chão. Tá no chão, Pedrinho. PV Cunha agora por enquanto é o quarto. O Hayashi vai pro chão também. O Douglas vai pro chão. O Burr. O Burr já vem bem na frente aqui. Colado no PV Cunha. Acho que o Burr vai... vem na quinta colocação, hein? O Burr vem em busca dessa vitória. Vem querendo se classificar pro Loreta. A penúltima qualifier qualify pro Loreta. Vamos ver na atualização como é que passa. Vem um Burr por dentro. Scrub e passa o PV Cunha tá na quarta colocação o piloto Burn da TDMX. tá muito rápido o piloto Ban. Ele que corta a categoria da pro na, lá na CBMX1. É um piloto extremamente rápido, extremamente constante. E vem aqui agora na quarta colocação. Por enquanto, o Marco já abre dois segundos do Fagundes. É aqui a disputa caseira dos pilotos. O Chris Madalena vai ficando pelo chão. O Bur já uma terceira colocação. Chris Madalena cometeu um errinho na entrada das costelas. Bebê Cunha se enrosca com o Barreto. Barreto não vai tendo sorte nessa corrida. Não vai tendo sorte nessas corridas. Não classificou para nenhuma o Barreto. Quando estava classificado na, na Super Mini, acabou a sua gasolina. E vem aqui agora tentando classificar no 250B. O Marco já abre 5 segundos do... Já abre 5 segundos do Fagundes. Cris Madalena, PV, Cunha e Burner na disputa aqui. Melhor pro Burner, fez por fora, levantou a mãozinha, deu um tchau pra galera. O Barreto já vem aqui na ultrapassagem. É quatro pilotos em busca da terceira colocação. Do terceiro até o. até o sétimo? Até o Douglas já aqui. Só o Pedrinho tá um pouco mais pra trás, mas todo mundo na disputa aqui. Vamos ver na próxima atualização quem passa na frente. Banner. Barreto vem aqui chegando na terceira colocação agora na atualização. Burner vem na quarta. Olha o scrub deles, o burner vai muito baixo nesses scrubs dele. Muito, muito baixo mesmo. É TH Moss Energia contra TADMX. T, tdmx passou o burner da tdmx Vem aqui na terceira colocação. O burner a a terceira colocação. Vem por fora, troca a linha. Essa pista é muito técnica. Se ela tem uma chicoteada, não busca mais. O burner agora vai para se, a, a sessão do duplão. Já manda o Scumb, muito solto na pista. O piloto Burner vai agora em busca do Fagundes. Ele está 10 segundos atrás. O, os dois primeiros bot, em, colocaram o ritmo muito forte nas primeiras duas voltas. E agora estão na primeira volta, na verdade. E agora já vão abrindo do Butter. o Burr. O Burner manda um anti-whip. Já vem o Barreto tentando buscar. O Barreto tentando dando 110%. Fazendo, trocando de linha. Na quarta colocação, o, o Chris Mandalena ficou. Cris Madalena vinha na quinta colocação. Ficou para trás. Douglas passou na quinta colocação. Lembrando que só os cinco primeiros se classificam. PV Cunha vinha na sexta colocação. Sexta colocação, PV Cunha. Em sétimo, Cris Madalena. Ficou Douglas. Ficou o Douglas. PV assuma a quinta colocação. O Hayashi vai, vai, vai se batendo com o Pedrinho ali. Se batendo com o Douglas. Mas consegue duas posições. O Hayashi. não nada está perdido, estão tá mu muito próximos os pilotos. Passa o Burn na frente do Fagundes. O Fagundes deve ter dado um errado e o de buscou. Mas por enquanto o Marquinhos vai sobrando lá na frente. O piloto Marco da Cyber TV é o Marquinhos se deixou o campeão da 250, Amador. É o quase que quase consegue a temporada perfeita, quase vence todas as baterias e overrides. O Burn vindo aqui na segunda colocação. Fagundes na terceira, na verdade o Burner já abriu bastante Não, o Fagundes recupera a segunda posição do Butter O Butter vem na terceira colocação O Barreto aparece aqui, errou a canaleta Vem na quarta colocação Deixa eu ver se o Cris Madalena, na verdade Deixa eu ver se o Cris Madalena já não passou O PV Queen vem na quinta colocação ainda O Cris Madalena vai ficando um pouquinho Porque o Hayashi agora assume a sexta colocação e tenta vai agora para cima do pv em busca dessa última vaga para se classificar para loretta linz lá no final de no meio de julho na verdade no final de julho não, no meio de julho daqui mais ou menos um mês se eu não me engano é no final de julho aqui mais ou menos um mês é, o hayashi vem aqui em busca do pv já vai chegando vai tirando a diferença a disputa aqui para segunda colocação fagundes contra butter o fagundes deve ter um pequeno corte de pitch de, de alguns segundos porque ele passa atrás do Bader na linha na linha do segundo setor vamos ver essa parte essa parte é crítica é que manda mais longe lá no salto o Burr encaixou muito bem mas em correção errou as próximas costelas o ping do Bird é um pouco mais lento porque ele mora nos Estados Unidos vamos ver como é que fica aqui esse resultado segunda volta aqui da penúltima bateria O Burner agora para firme do Fagundes, segurando bem a pressão, hein? Fagundes que é piloto da categoria Amador, Burner da categoria Pro, mas olha isso, olha a diferença da qualidade da pilotagem. O Burner escruba nos saltos, corta por dentro e assume até a segunda colocação o piloto Burner. Levanta a mão, o jogo foi limpo, disputa contato tranquilo dos dois pilotos, ultrapassagem muito linda do piloto Burner. Procurando uma linha mais rápida, o Fagundes tenta agora dar o troco. O Fagundes por dentro. Fecha a porta o piloto Burner. Troca de linha o piloto Fagundes. Erra a canaleta. O Burr está com o um motor mais forte. Que disputa bonita. O Vai por vai por fora o Pedrinho. O Pedrinho não, vai por fora o Fagundes. Levanta a mão também a disputa que tá muito bonita. É uma pista que proporciona várias disputas. várias linhas. As duas linhas são tão rápidas quanto. O, Fa o Banner faz por dentro e é mais rápido. Vai abrindo o Marco com isso, cai. Vai ca o Marquinhos caiu e o Banner vai chegando. O Banner vai chegando. O Marquinhos tinha muito segundo na frente. Deve ter caído e ficado preso, alguma coisa. O Fagundes vem aqui na terceira colocação. Mais para trás temos o Barreto. E daí temos um, um caminhão de distância para o PV Cunha, para o Hayash, na verdade, que agora é a quinta colocação. Tem a quinta colocação, disputando com o Cris Madalena. Por enquanto, vamos ver essa disputa aqui. O Fagundes ficou mais para trás. O Marco dá uma olhadinha para trás, sentiu um pouco a pressão, ficou intimidado. Aqui na terceira volta, o Burner vai para cima dele. Ele quer a vitória, quer se classificar com a vitória e grande estilo. Vamos ver como é que fica. Fagundes agora na terceira colocação, piloto Fagundes. o, o banner vem tirando hein o banner já tirou 0.4 nessa última volta se não me engano vem agora 2.8 atrás o piloto banner por enquanto a classificação vai vai sair no marco Burner, fagundes deixa eu ver como é que eu não o fagundes ultrapassou agora o marco vem aqui na primeira colocação primeira colocação o banner na segunda colocação o banner ficou deu uma ficadinha não Vem aqui 2.5, já tira mais 2 décimos o piloto Barreto, Vem com tudo, o Fagundes vai ficando um pouquinho. O Barreto vem aqui, na... erra a canaleta o piloto Barreto. O Hayashi vem... Ele vem bem tranquilo, na verdade, o piloto Barreto. Porque o Hayashi vem muito atrás, vem... O Hayashi vem mais de 10 segundos atrás do piloto Barreto. O Chris Madalena que tem essa última vaga é... para se classificar... Só os cinco primeiros se classificam, então vamos ver como é que fica. O Marquinhos agora aí no visual, o Butter, o Burner vem tirando, tirou mais um segundo só nesse setor. Vamos ver como o Marquinhos se segura. O Marquinhos agora começa a escrubar tudo que pode para conseguir, mas o Butter é muito mais rápido. Essas linhas o Butter é muito mais rápido, tá com acerto de pista muito forte, o piloto Butter. Essa parte aqui é o motor forte fala mais alto. Troca de linha, o Banner ultrapassa o Marquinhos. Vamos ver. O Banner dá um, um anti-whip na frente do Marquinhos. Assume a liderança, o piloto Banner. O Marquinho não quer deixar barato. Quer mostrar que ele tem velocidade para brigar. Vem o Marquinhos. Que agora que quem fala é o motor. Olha o Marquinhos por fora. O Banner por dentro. O Marquinhos por fora. Que linda ultrapassagem. Se toca o vão ao chão. Se toque, vão ao chão os dois. Lance de corrida. O Marquinhos veio por fora, mais rápido. O Banner não conseguiu segurar. Bateu nele. E foi, foram ao chão todos os dois. O Marco agora volta à primeira colocação. O Banner vem na segunda colocação. Fagundes agora com essa queda. Encosta nos dois. E o Barreto tirou, hein? O Barreto, que tinha 10, mais 10 segundos. O Barreto no chão. Só foi falar. Foi falar e o Barreto foi pro chão o piloto da TH Monster Energy Por enquanto vem aqui na quinta volta o piloto Marco. Tá no show Marco. Tá no show, Marco. Quem agradece é o Bunner que vai abrindo, vai agora abre tranquilo do piloto Marco. Vamos ver agora. Agora o Fagundes é uma segunda colocação, hein? O Marco que tinha 18 segundos na frente na segunda volta agora tá na terceira colocação. Vamos ver como que fica aí o opa. Na verdade foi o Bunny dando seus seus whips ali, mas o Chan que ele tinha ido ao chão. Na verdade tá, tá bem, tá tranquilo. Troco procurando uma linha mais, uma linha mais tranquila, uma linha mais constante. O Marco vem aqui na terceira colocação. O Fagus tá no chão. O Fagus tá no chão. Marcação a segunda colocação de novo. O marcando tudo que se si, para tentar buscar o banner, mas o banner tá muito bem, mostrando que tá bem casado com a pista, tá, tá tranquilo. Tá tranquilo. O Deninho, se não me engano, o irmão do banner já classificado para o Loreto, classificou na soft qualifier. Não precisou vir aqui para a costa leste dos Estados Unidos para conseguir a classificação. Enquanto seu irmão aqui teve que vir para tentar a classificação da saúde. Me vem fazendo bonito. E vem para vencer. Vem muito rápido o piloto Burry. Muito muito rápido. O Marquinhos vem aqui na segunda colocação. Também vem forte, mas o Burry vai abrindo. Já é 3.7 segundos a diferença. O Fagundes na terceira colocação, vem tranquilo. E o Barreto vem chegando também. O Barreto vem encostando neles. Como vocês podem ver, o Barreto vem dando uma encostada. Vem chegando. Olha o Hayashi. Quinta colocação. O Hayashi já abriu mais de 10 segundos para Madalena. Mas a Madalena não desiste. Tenta, Faz de tudo para buscar essa colocação. Vê se o Banner já abriu a última volta. O já... A última não com as, as outras baterias o Butter já abre a sexta volta aqui na verdade aqui na 250B e na Up para export são oito voltas vamos lá o essa essa pista é um pouco tem a volta mais longa então a como são corridas são por volta não por aqui. tempo opa fala dele opa boa noite boa noite felinha tá aqui agora o felin vai participar da uma bateria aí Feolinha, ou não Cara, não porque eu não conheço a pista, não baixei nada e vou ficar para próxima, acabei dormindo. Feolinha vai só para a próxima agora. Fora. Só indo é, próxima, vamos dali. Só doubling gap, GP pro Feolinha, ó. O Burner vem liderando aqui. Na primeira colocação, o Marco vem aqui na segunda colocação. Na verdade, o Marco assuma a primeira colocação? Deixa eu dar uma olhadinha. O Banner foi ao chão enquanto gente passava com o Feul aqui e o Marco abre 5 por 3 segundos agora. O Bander ficou ali pelo caminho, o Fagunza agora vem na cola dele. A disputa aqui dos três primeiros e o Barreto, como não caiu o Barreto, vem chegando. Vem tirando um tempo aqui o piloto Barreto. Hayashi vem tranquilo, sem disputa na frente, sem disputa atrás. O Cris Madalena tenta de todas as formas tirar o tempo aí, mas não consegue. Tá difícil. O Pedrinho já deu retire. O PV Cunha vem na oitava colocação. O PV tá no chão. Tá no chão o piloto PV. Mais uma vez no chão o piloto PV. Esse terreno aqui é meio complicado. Meio complicado. De novo no chão o piloto... Nossa senhora do céu. Mais uma vez no chão o piloto PV. Deve estar puto da vida. O Douglas que andou bem na 125. Perdeu a classificação na última volta. Vem aqui na sétima posição. Vem um pouco distante. Vem mais aqui na diversão. A disputa mesmo está lá na frente. E o Bunch começa a tirar de novo. Começa a tirar mais uma vez o piloto Banner. É impressionante a velocidade dele. Mas deixa eu dar uma olhada aqui. Não, tá correto. 4.6 segundos, vamos ver agora. Vai, passou e abriu a sétima volta pelo outro Marquinhos. O Banner agora. Faltando duas voltas para final. O Butter vai, vai jogar tudo. Opa! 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 Vamos ver aqui como é que ficou aqui o Marquinhos. O Marquinho e o Banner. 9 segundos na frente o Marquinhos. Que isso? O Marquinhos agora já abriu mais. O Burner vai ficando. Não sei se o Burner teve corte. O Fagundes agora ficou muito para trás. Agora ficou mais para Barreto buscar ele. O Barreto também deu uma erradinha. E agora que vai chegando na, na, na curva que o Fagundes estava. tá todo mundo mais ou menos cinco segundos um na frente do outro. O Hayashi vem um pouco mais atrás na verdade. O Hayashi vem mais atrás. E o Chris Madalena agora tenta buscar. Está nessa... do chão Madalena. Esse salto é traiçoeiro. Você errou, tá no chão. Não tem o que fazer. O Marquinhos vai segurar essa vitória aí. Ele já liderou. Já foi segundo, já foi terceiro. Mas agora vem pra liderança de novo. E o... Nossa senhora, o Burner vem muito agressivo. Muito agressivo pra buscar essa vitória. O piloto Burner. Vamos ver o que ele consegue fazer para cima do Marquinhos. Essa parte ele veio de quinta. Mão colada embaixo. Vamos ligar aqui o... Vamos ligar aqui a velocidade pra gente ver. Como é que tá. Beleza, vamos ver ali, a gente consegue ver a telemetria do piloto banner, a velocidade que ele, ele vai, essa pista é muito de alta, a gente consegue andar de quarta e quinta marcha em várias curvas. Vamos ver se ele consegue uma caroninha aqui com o piloto marco. Cadê cadê? Abre a última volta o piloto Marquinhos. Abre a última volta o piloto Marco. O Banner passa só agora. 8.5 segundos. Será que ele busca? Vem muito agressivo. O Banner está no chão. Só o salto. Esse salto não perdoa de jeito nenhum. É você errar e está no chão. Vamos ver se o Fagundes consegue buscar. Mas não perde tanto tempo. Levanta rapidinho. E vai o Banner. O Fagundes vem na quarta colocação na quarta colocação na terceira quarta colocação vê o Barreto Raechne aqui da colocação o Chris não desiste mas agora o Douglas vem chegando nele tá bastante longe na verdade o Chris Madalena agora vê o é que vem o já vem subindo e, e o Chris vai passando na chegada agora tá muito distante muito distante mesmo vamos ver o Bunny na busca do Marquinhos. o Marquinhos errou e o Bunny chegou é a disputa aqui pela vitória na última colocação do Show Marquinho Tá no chão o Marquinhos, o Banner assuma a, a primeira colocação na última volta. Não acredito que o Marquinhos perdeu na última volta, deu uma pequena pipocada, não sucumbiu a pressão. Não aguentou a pressão na verdade, sucubeu a pressão. Vê o Banner agora, atingiu mais de 110 km por hora ali o, o Banner. O Marquinhos vai descendo, o Marquinhos atinge uma velocidade mais rápida, está com, com uma velocidade maior o Marquinhos, porém a saída de curva do Banner está muito mais precisa, muito mais forte. Vamos ver agora, está quase na metade da volta, o Banner em primeiro, o Marquinhos em segundo, a diferença não aparece para gente, tem um erro agora na cronometragem, aparece 0.6 aqui, mas eu acho que o, o Banner levou uns cuts, o Banner levou 5 de cut. O banner levou 5 de canto. Se ele quiser vencer, ele tem que abrir 5 segundos do piloto Marco. Será que ele consegue? Vamos pro, pro trecho final da volta. Veio o banner, deu uma escorregadinha. O Marquinhos 0.6, eu acho que não vai dar, tá muito próximo. Veio o banner, vem o banner, vem pra as últimas curvas. Vem que eu tô te vendo, garoto. Vem que eu tô te vendo, garoto. Banner, dá a TDMX para vencer a 250B. Vamos ver se o Barreto consegue tirar a diferença. Conseguiu! Marquinho leva a 250B. O Bolt tem 5 segundos de corte. O Marquinho tirou 4,4. Chegou a 4,4 e venceu. Fagundes vem na terceira colocação. O Barreto passa, vem, vem para passar na quarta colocação. Grande corrida pelo Barreto. Finalmente classificado. Do, dois as áreas para ele. Não conseguiu andar bem em uma e faltou gasolina na outra. E o Hayashi vem para finalizar na quinta colocação e fechar os cinco primeiros de hoje. Hayashi da TDMX. Os cinco classificados de hoje. Vem o um Douglas, sexta colocação para o piloto Douglas de TV. Cris Madalena passa na sétima colocação. E o PV vem um bem mais atrás. Vem bem mais atrás do piloto da Power Dream, PV Cunha. Para chegar na oitava colocação, porque o Pedrinho se retirou da corrida. O Cristo tomou 10 segundos na última volta. ourselves for years on a maximum the recruits of in important championships such as our at Super Casa National Alô, Gui? Oi, oi. Tá me ouvindo? Tô, tô, só esperando aqui é o tempo que vai começar a última bateria. Open. Ah, uh, pode falar aí, não sei se tá em live. Acho que não tá saindo a voz não, por enquanto, tá em, tá em só. Ah, beleza. Eu vi que tu ficou em silêncio. Oi, oi. <laughs> tô falando com os moleques aqui porque pra puxar aqui, agora é open. Os moleques estão saindo pra trocar as moto. ali. Vale. Quantas categorias é? 4. É Super Mini, Schoolboy 250B e Open Pro Sport Entendi. Aí hoje é a... Agora é A, a Open, os caras tão pegando 405. a 405 quatro truça. Uhum. Vale. Falta só um agora. Boa, boa. Voltamos aqui agora para a última bateria da noite. Última bateria da noite aí. Open Pro Sport na pista. Só agora são as, as motos 450, 250. É, 500 cilindradas todo tipo de moto. Vamos ver quem tá com as, as motos aqui. Para pegar a informação aqui, vamos ver aqui os resultados. De 450. Só, 350, só o machado. machado de 350. E todos os outros estão de 250. Inclusive o barreto. O barreto sabe pegar a mesma moto. Que isso? Vai largar, hein? Vai largar, vamos trocar aqui de câmera para ver pra pegar a largada. Quem vai fazer esse role shot? Vamos aqui no Fagundes de novo. O Fagundes tá largando muito bem. Vamos lá para a última bateria da noite. Pro giro, pro giro, pro giro, pro giro, pro giro. Vem o Fagundes, o Marco vai puxando o Boni. O Marco vem olhando. Vai puxando, o Marco faz o roller shot. O Butter, olha, vai entrando na parte da mata. Vamos trocando de câmera aqui. O Butter já assume a primeira colocação. Tá no chão, Butter. Tá no chão. O Marco assume essa colocação. O Fagundes levanta rapidinho. Não perde as posições. O PV já vai e se enrosca com os outros pilotos ali. O Sapla vai. Acho que o Sapla ficou. Acho que o Sapla deu uma ficada ali. O Butter já que dá o tchau, tchau obrigado. O Marco também já vai abrindo eles que agradecem. Olha o machado. O machado entrou agora e vem aqui na sua é, gás gás 350 tentando ver se consegue aquela Nossa Senhora. O Burger passou ele muito rápido. Muito muito rápido, o Burger passou ele. Vem para passar o PV aqui por dentro. Nossa Senhora. O Burger já vem escrubando tudo que pode, vem o mais rápido que ele consegue. Abrindo aqui a última bateria da noite. O Marco mais uma vez na frente. Larga muito bem esse piloto, hein? O PV aqui aparece para mim na, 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 na segunda colocação, mas vamos ver na atualização. Vamos ver na atualização. Acredito que o Fagundes. Vem na segunda colocação, isso aí Fagundes passa na segunda colocação, dois pontos de atrás Burnley aparece na terceira colocação Quatro segundos atrás, o Machado vem na sua 350. de 50, gás, gás Na quarta colocação e o PV é o último A se classificar Chris Madalena, Douglas, Sapla Barreto e Hayashi Vem fora do top 5 E não se classificam, essa disputa vai ser bonita hein. Tem vários pilotos aqui Que podem sim entrar no top 5 Vão disputando por enquanto melhor para o PV. PV, tá, PV, o banner tá no chão e o PV já ultrapassa o banner. Tá todo mundo, exceto o Machado e 250. O, o Machado vem de gás 350 Factory Edition. Que vem com todos esses gráficos aí. Bem bonitinho. O Marco já abre três segundos para fagundes. Já vem uma. Já uma distância um pouco confortável. O PV Cunha vem na terceira colocação. Erro salto. Esse salto é muito chatinho de fazer. O Banner já vem para cima do. Em quarta colocação. para cima do PV. Cris Madalena assume a quinta colocação. para cima do Machado. O Machado tá difícil de domar. 350. Sai de traseira. Tá no chão, Machado. Tá no chão, Machado. E levou quem junto? Levou o Barreto. O Sapla vem de Caxis aqui. Ultrapassa todo mundo de uma vez. Assume a sexta colocação. O piloto, o piloto Sapla. Vamos ver aqui na frente tem a disputa PV é que é Fagundes e Bander a disputa pela terceira colocação Bander ultrapassa o Fagundes mais uma vez parece um Opa o Marco é no chão não não Marco Marco vai superando na frente o Bander vai agora vai abrindo em busca do Marco vamos ver aquela disputa aqui um pouco mais atrás que é o Sapla o Machado o Barreto o Rayage o Douglas um pouquinho mais atrás em busca dessa última colocação, mas o Cris Madalena já vem bem na frente, pelo que eu tô vendo. Então o Sapla tem que te cortar um dobrado aí para conseguir buscar dentro dessas oito voltas o piloto da da Power Dream, é Cris Madalena. O Marco já abre o caminhão. O Marco já abriu 9 segundos o Butter, mas vindo na moto um que ele abriu tudo isso e não e não fez juiz, caiu várias vezes e o Borer chegou, chegou a ultrapassar ele. Na verdade o Butler foi o vencedor, da, é, o vencedor físico, mas perdeu por, por cortes, também dando um corte que levou no finalzinho e agora ele vem com o olhos não não quer perder essa segunda bateria da Open. Vamos ver vamos ver aqui que vem um pouco atrás atrás vem o Fagundes vem o Marco agora vai abrir finalmente a segunda volta. Essa primeira volta que eles passam, não contam, então, a que conta que abre a segunda é essa aí. Abre a segunda volta o piloto marquinhos lá de Farroupilha. O piloto é o piloto que mora em Unidos Burger, vem aqui na segunda colocação. O Fagundes vem aqui é, na terceira colocação, um pouco 6.9 atrás, o Butter tirou bem. O marquinhos tava no dez, quase 10 segundos e o Bruno diminuiu para 3. O bairro tá muito rápido nessa pista aqui, gente. Muito muito rápido mesmo. O PV Cunha, acho que o PV Cunha caiu, hein? O PV Cunha deve ter tomado um tombo, que cai para essa colocação não quinta colocação, porque o sapo encosta. O sapo encostou de vez, em uma volta o sapo encostou no PV. O Sapla vai com as linhas mais longas, mas são as linhas que ele sai de motor cheio. Sua Kawasaki, ela é mais rápida por fora. Tenta de tudo Sapla é o número 25 da TryHard Monster Energy pelo Sapla. O Barreto vem atrás brigando com Raiacho, os dois já ultrapassam, o Machado cai para a última posição. O Machado deu retire? Acho que o Machado só da corrida. O Machado deve ter dado retire ou caiu alguma coisa aconteceu. O Sapla aqui tem problemas no seu computador na largada. da desculpa bem, infelizmente ficou de fora. Provavelmente vai ter que correr em double gap mas vem aqui para vem aqui para vencer a pra vencer não para tentar se classificar em cima do PV Cunha olha o PV como já vem rápido o PV já vem muito rápido o banner acaba de assumir olha para trás o banner não sabe o que aconteceu também não pegamos na câmera só viu o banner passar na primeira colocação agora vai tentar abrir o que dá hein? vai tentar abrir o que dá porque se tiver um corte ele não sofre o que sofreu na 250B é o piloto lá da Califórnia Butter, o Marquinhos não tá no chão de novo, o Marquinhos não está se dando bem nessa, nessa parte da costela, o Fagundes é um piloto constante, mostrando sua força, que constância é a chave número 1 um para você vencer, velocidade não é tudo, ele consegue brigar de igual para igual com pilotos mais rápidos que ele, só na constância, só nas linhas, nas linhas tranquilas, olha o, olha o Fagundes, Fagundes por dentro, Marco por fora, será que o Marquinhos vai tentar um por fora, errou o Marquinhos, errou o Marquinhos, foi lá fora e caiu, Fagundes abre a terceira volta na terceira colocação Enquanto isso o banner vai abrindo tranquilo, tranquilo, tranquilo Vemos aqui a telemetria aqui embaixo a velocidade deles O, o banner mostra uma velocidade impressionante nas curvas Faz as curvas de terceira marcha, é muito rápido É muito consciente esse piloto da TDMX O Sapla passa só agora, hein? só agora o Sapla passa O Sapla, pelo visto, levou uma queda, ficou para trás porque o Cris Madalena é o quinto colocado. Deixa eu ver o que tá na frente. O PV é o, o PV quarto colocado. Quarto colocado, o PV Cunha. O Rayashi agora vem chegando. Rayashi vem chegando. O Rayashi vinha bem mais atrás. Agora vem chegando. O, vem trazendo com ele o Barreto. O, o Barreto que é da mesma equipe do. Só tem um, o Barreto e o Sapla. Mas a gente para ser o culpeiro de equipe. O Burr agora abre 9.4. Dá uma olhada ali para trás. Olha para o lado o Burr. Olha o Fagundes na segunda colocação. Será que o Marco busca ele ou não? O Faguns vem aqui na tocada tranquila, uma tocada calma, uma tocada que sabe que dá para classificar ele, o piloto número 4 da Saiba TV, o Marquinhos se deixou, recentemente ganhou ontem, com antecedência, ganhou o campeonato amador da, Cyber, da CBMX1, é o grande campeão perdeu duas baterias, na verdade, perdão, uma bateria lá na terceira etapa do campeonato, domingo terceira ou quarta, e perdeu ontem a segunda bateria quando seu controle desconectou, mas é, não precisava nem vencer, já tava já estava no papo esse campeonato, já tinha, já tinha na primeira bateria, então correu só por diversão. O banner abriu agora a última volta. A metade da corrida. Metade da corrida. Vamos ver aqui onde passa o Fagundes passado 10 segundos atrás. 10 segundos atrás. Fagundes versus Marco. O Marquinhos vem tirando pouco a pouco esse tempo, essa diferença. Tenta chegar o piloto Marquinhos. O Sapla, o Sapla, infelizmente está tendo uma corrida não com não com muita sorte. Não é o dia dele. Infelizmente o Sapla vem ficando para trás. O Bando na primeira colocação abre três segundos já. É o piloto mais rápido, é o piloto mais experiente, é o piloto que é da categoria Pro. Então é esperado que ele faça esse tipo de apresentação, mas está sobrando na pista, está escorbando em todo o canto que der. Tá, tá dando muito muito bem, tá procurando para trás, procurando procurando tal tá os, os seus rivais. O, o segundo colocado é o Fagundes. O Marquinhos já vem tirando bastante dele. É desculpa, é disputa caseira aqui entre a, e a TV. PV Cunha fazendo uma apresentação sólida e vai conseguir a classificação se terminar assim para o Lins. O Raiarchi o Cris Madalena vem num embalo insano aqui vem no no aqui o Rayashi já chega no PV a ah, chega no PV tenta a ultrapassagem aqui aqui quem tá fora dessa disputa por enquanto é o Chris mandando o Rayashi dá o X